Ismael do Nascimento conversou com a chefe de cozinha, Luciana Gonzalez, ela que trabalha com bolos e toda essa parte de designer de alimentos. Ela vai contar um pouco da sua história de vida e também como foi conhecer o Instituto de Educação José de Paiva Neto na capital paulista. Vamos acompanhar. Vou conversar agora com a Kiki Design, Luciana Gonzalez, e ela tem uma história bacana para compartilhar com a gente, para compartilhar com você. Mas antes de falar da sua história, Luciana, tudo bem? Seja bem-vinda aqui no espaço aqui da Boa Vontade TV. Antes de contar da sua história na confeitaria, antes você foi engenheira civil. Sim, engenharia civil, antes da gastronomia. E por que foi se despertar para a culinária? Então, é uma história diferente. Porque, na realidade, eu nunca gostei de cozinha. É mesmo? Nunca. Fiz a engenharia, atuei um pouco na área e tive um problema de saúde muito sério. Aí, fui buscar uma outra faculdade para eu poder fazer alguma coisa, né? Não ficar parada. Como eu moro em Campos do Jordão, pensei no SENAC Gastronomia. Certo. Faculdade que tem em Campos. E fui, dei início na gastronomia e isso foi crescendo. Ali dentro da faculdade, passou um ano, eu comecei a me identificar demais com a cozinha, com a parte quente também, mas prefiro a confeitaria. A confeitaria, sim. Onde eu fui me especializar fora. Aí eu resolvi ser professora dentro dessa área, porque eu acho que dar aula, você ensinar, você passar seu conhecimento, também é uma arte. Então, quando você quis ser professora, você não tinha o seu espaço ainda? Não, não, de jeito nenhum. Quis investir nessa parte de ensinar outras pessoas? Exatamente, porque confeitaria é amor. Perfeito. É amor, porque você faz um bolo, você está transmitindo o que você sente para aquilo. Então é o que eu falo para meus alunos. Se você não estiver bem, estiver estressado, não faça seu bolo. Porque você vai passar isso para as pessoas. E confeitaria é amor. Sim, então vamos fazer tudo com muito amor. Aí eu fui passar tudo isso para as aulas. Falei, não, então eu vou dar aula, vou passar meu conhecimento. Porque eu me apaixonei pela área. Eu sou feliz na área. Hoje em dia a minha vida é isso. Eu sei que você acaba utilizando o conhecimento do universo da engenharia civil para esse trabalho que você desenvolve. Como esses dois conhecimentos acabam se compartilhando, se ajudando? Então, muita gente acha que não tem nada a ver, tem tudo a ver, gente. Porque como eu fui para um lado artístico, eu preciso ter estrutura por dentro daquilo. Não é só a beleza por fora, certo. Tem toda uma estrutura. Ali eu tenho química, porque tem misturas de ingredientes. Sim. Tem reações quando o açúcar carameliza. Então, tudo isso é termodinâmica, é química, é física. Então, tem muito a ver, me ajudou muito ser engenheira antes de ser confeiteira. Você esteve conhecendo recentemente o Instituto de Educação José de Paiva Neto, na capital paulista, onde as crianças da LVV tentam trabalhar de valores, de respeito, e foi recepcionada pelo Coral Enquanto Juvenil Boa Vontade. Como é que você sentiu esse calor espiritual, esse calor humano na hora de estar presente e conhecer um pouco desse trabalho? Foi fantástico. Assim, eu sabia, claro, que se eu estava vindo para um lugar como a LBV, eu encontraria esse aconchego, esse amor, esse carinho, essas referências. Mas foi mais do que as minhas expectativas. Foi muito lindo o carinho das crianças, de fazer questão de vir dar um abraço. Nossa, foi maravilhoso. Foi algo incrível que eu quero para a minha vida. Achei fantástico, um trabalho lindo. Eu acho que esse trabalho voluntário, assim, todo mundo deveria fazer. É fundamental na vida do ser humano ver, presenciar esse amor que existe, esse carinho, esse respeito. Eu acho fundamental. Fui pesquisar, gostei muito. Cheguei aqui, com receio, falei, vamos ver como eles vão me recepcionar. Se as pessoas têm essa questão de ser voluntários, eu acredito que tenha muito amor no local. Sim, e sim. Tem. Estou impressionada com o trabalho de vocês. Impressionada. Porque é lindo de ver, né? Uma criança com 4 meses está ali, com tudo muito bem organizado, tudo muito limpo, tudo muito, com muito amor mesmo. Sim. E até, né, o colegial é impressionante. Vocês estão de parabéns. A Luciana fez um trabalho bem bacana com as crianças também da LBV. Foi do 5º ano do conjunto educacional Boa Vontade. E como é que foi ter essa experiência com as crianças? Foi fantástico. Eu fiz uma modelagemzinha, claro, muito simples, com uma pasta de açúcar. E certo. Todas elas realizaram. Isso é super gratificante, porque todas as crianças, acho que eram 75, todas eram, ficaram maravilhadas e todas queriam comer. E pode, né? Porque é de açúcar. Sim, sim. O educador José de Paiva Neto nos ensina, nas escolas da LBV do país, uma frase que é muito importante. Aqui se estuda, forma-se cérebro e coração. Você sentiu todo esse valor espiritual ali presente nas crianças? Sim, senti. Quando eu vim para cá, já foi para buscar isso mesmo, essa questão de valores, o coração, que eu acho fundamental. E senti que teve muito mais do que eu esperava. Eu estou maravilhada, na realidade. Saí daqui realizada.
Luciana, seja sempre muito bem-vinda à nossa casa.